Acabamos de sair do rolê, já estamos aqui comendo. Hoje eu posso. Yada, você quer que te chube? Por favor, nunca mais me ofereceram isso. Nunca mais. Mas já botou ali, ó. Eu aceito. Ah, tá. Ketchup. Ei, cara, o que você botou? Nada. Não? Maionese. Oh, nada, você, mostra filho? Seu look de aniversário para conosco. Vai, você não vai vir, hein? Uau, nossa, tá muito linda, mano. Eu tô assim, vai. E o shape? Ei, passinho. Ei, não é esse? Ô, Nara. Estamos aqui com a nossa Well. Nara, muito magra, o passinho é esse. Tá, mano, tá bom. O passinho é esse. Eu vou socar nessa novinha botada. Esse passinho tá bugado no sistema, né, cara? Né? Toda música dá certo, tanto louvor aí, ó. Eu aqui, ó. Eu lembro daquela música que quando lançou, ela vai se tratar. A Nara não parava de ouvir, ela foi cara. Essa foi a primeira coreografia que eu aprendi, eu não parava de dançar. Vai se tratar, garoto. Ela no espelho. Socorro, Alex. Você lembra no show do... Foi. Você lembra no show que nós fuimos do Cauê, eu acho que... Socorro, louca mesmo. Ele cantou 7 vezes, era 7 vezes no Lau. Chamando toda a atenção do mundo. Na escada. Que ela falou, Toguro. Ela falou assim, ó. Eu quero seu sabugo. Quase, ela tava bem alterada. E falou assim, o meu ex-namorado te acompanhava. Eita. E eu tô... Como que ela utilizou a palavra? Eu tô extremamente querendo vingar. Vamos sair comigo. Sério? E você falou o quê, Toguro? Eu falei, eu gaguejei, né? Falei que eu sou o terror dos ex. Porque é sério, você quer ver um ex ficar puto? É só postar foto com o Toguro. Porque meu público é 200% homem. E a menina acaba conhecendo o trabalho do Toguro por causa do namorado. Aí quando ela termina, quer foder o namorado, é postar foto com o Toguro. Pode, acho que eu comi uma pizza aí. Toguro, você aceitaria ser o terror desse ex? Não, porque ele seguiu, ele era fã e a menina tava muito alterada, velho. Eu odeio mulher que fica muito alterada na minha frente. Ficar no grau, legal, dar um sorriso, agora... não sou muito fã, não. O que você achou do meu aniversário, Toguro? Tenho cara de quantos anos? Fala a verdade. Você tá alto, né? Demais. Tem cara dos 19. Mentira, Toguro. Tô falando. 19 anos. Eu cumpri 20 agora. 20 anos. Você tem a cara da... Olha lá, seu, só aqui, ó. Você tá lá, ó. Parabéns, bravo. Por que ele vai pra lá? Ele é demais, cara. Ele sempre te atendeu, né? A vida toda. A vida toda. A senhora recebeu a gente bem aí, sem conhecer a gente. E a gente quer fazer um projeto aí na nossa... Cadê meu abraço de aniversário aqui no meu canal? Um abraço? O braço abraço, mais frouxo, né? É, e o seu foi o recíproco. Não peço mais. Essa data. Felicidade. Muitos anos de vida. Qual o seu pedido? Né? Tem que soprar ali, ó. Todas as três, né? As três fazendo aniversário no mesmo dia. Eu sei o seu pedido, não. Eu sei o seu pedido, não. Não posso falar. Fala no meu ouvido. Não posso, não posso. Não posso. Vai. Que isso? Que? Não foi isso? Foram 3 coisas. Muita coisa, Nana. Como assim? O meu aniversário, uma vez por ano. Você pediu 3, faz outro pedido. Ixi, Maria, agora faz isso que eu te falei aí.
Apagou. Agora foi. Agora foi. Foi eu assim, eu soprei, ela soprou e soprou. Eu, o que mais amei é cocaceiro. Perguntaram que tipo não de ser outra coisa. Coca zero. Coca zero. Cara, eu acabei de acordar, 3 horas da tarde. Tínhamos que ir pro Braz, cara. Se eu não dormir, eu ia pro Braz. Não, não, mas sabe qual foi o problema? Você dormiu de 7h10, você mandou mensagem 7h10, a última mensagem você me ligou e dormiu. Eu acordei de 8h10. Mentira, mano. Se eu esperasse um pouquinho... Um pouquinho, mas achei ido. Eu fui dormir, era 8h30. Eu botei meu celular... Eu só não mandei mensagem. E não molestar 8 horas. Já foi 2 horas, acho que ela deve estar dormindo. Aí eu fui na escola, depois eu fui na escola, voltei, cheguei aqui de 9h30. Dá pra gente ter do meu jeito. Olha só. Ei, venham aqui! Meus convidados! Meus convidados! Epa, tá ali embaixo. Eu já peguei meu presente. Galera, tem um ventilador aqui, ó, fazendo barulho, tá? Mas não liga não. Tá, acabou. Parabéns pra você. Eu ia fazer uma declaração.